O colecionador de skins da China movimentou só na última semana aproximadamente 875 mil reais em skins no seu inventário da Steam. Ele comprou três skins e as três juntas chegam a quase 900 mil reais. Eu acredito que esse investidor aí, esse colecionador de skins, decidiu investir muito dinheiro neste momento específico. Porque acaba de virar o ano lá na China. Eles estão comemorando o novo ano chinês e muita gente faz especulações que devido a esse ano novo chinês se iniciando, muita gente lá na China vai investir cada vez mais em skins de CSGO, fazendo realmente o mercado hypar bastante e diversas skins valorizarem bastante. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês esse inventário milionário, esse colecionador chinês, e também demonstrar aqui alguns crafts insanos que ele acabou de comprar pro inventário dele. Keydrop o um novo site de abertura de caixas para você conseguir as skins que sempre sonhou. Se você é que nem eu que nunca está satisfeito com as skins que tem no inventário, então esse aqui é o lugar para você. O Kidrop é uma plataforma segura onde você pode também fazer upgrades com as skins que você conseguir em busca da sua skin dos sonhos. Com o link da descrição, ganhe 55 cents de graça e também 5% de bônus no seu depósito. E é o seguinte, pessoal. O colecionador em questão que a gente vai falar no vídeo de hoje, que provavelmente está ajudando aí todo o mercado de skins raras de CSGO valorizar. Por que, que eu digo que ele está ajudando? Simples, porque ele tá gastando uma grana gigantesca em skins raras com adesivos colados. E toda vez que uma skin passa das mãos de um colecionador para outro colecionador, automaticamente essa skin já valoriza um pouco, porque o novo dono vai querer tentar vendê-la por um preço mais alto e assim vai. Crescendo o mercado de skins de CSGO cada vez mais, o colecionador que a gente vai dar uma olhada no inventário hoje é o Gui Huff, ele é chinês, como eu já falei para vocês. E ele tava com um craft muito insano recentemente aí no inventário dele, que era essa Alp Gangnir com quatro dignitas holográficos, tá? Aqui nessa Print Screen só dá para ver três, mas em game a gente pode conferir aí esse craft insano, que é um craft inclusive único no mundo. Só existe outra Gangnir com um Dignitas rolo colado no Scope, mas com quatro. Só existe essa daqui. Esse colecionador, o Grie Huff, ficou aproximadamente 150 dias com essa Alp Gangner no inventário dele. E recentemente ele vendeu por uma grana boa. Então, realmente ele já estava estocado no cash. Abrindo o inventário dele agora, a gente pode ver que ele pegou uma nova Dragon Lore. Que é uma Alp Dragon Lore com quatro Eye by Powers holográficos aí. Todos de Katovice 2014. O que também é um craft único no mundo. Assim como a gangner que ele tinha antes, tá? Só que esse aqui é um craft um pouco mais caro. Apenas três skins e ele desembolsou de 175 mil reais, tá? A primeira foi essa Dragon Lore. Logo depois ele comprou uma Karambit Case Hardened 387. Que é o pattern rank 1 do mundo. Entre as Karambits. E também comprou para combinar aí uma HAL touch track factory new com quatro Titans. A gente sabe exatamente quanto que ele gastou em cada uma dessas skins, porque o pessoal no Twitter estava comentando a respeito dessas vendas. A primeira aconteceu aí aproximadamente 5 dias atrás. E foi essa Dragon Lore com os 4 Hiber Powers, vendida aí por 450 mil yuans, convertendo para reais dá aproximadamente 380 mil reais. Logo depois a gente viu ali que ele pegou a Carambit Case Hardened 387. Essa daqui foi vendida por 230k em yuan Isso aqui em reais dá 195 mil reais. E logo depois, um dia depois, na real. Ele comprou a HAL Star Trek Factor New com os quatro Titans holográficos por 360 mil yuans, que dá exatamente 300 mil reais. Como eu falei para vocês, só essas três skins aqui, a HAL, a Karambit e a Dragon Lore, já totalizam aí 875 mil reais. Agora, se a gente der uma olhada aqui na segunda linha do inventário dele, ele tem mais 120 mil reais aqui em adesivos, que são um set aí de quatro dignitas holográficos de Kato 2014. Ou seja, um façam as contas. Essa primeira página do inventário dele vale um milhão de reais em skins. Eu vou começar falando aqui a respeito da Karambit 387. Apesar dela ser aí well-worn e ter um float um pouco alto, que é 0.40, dentro do jogo essa faca é fantástica. Afinal de contas, é a Karamic Case Hardened Rank 1 do mundo. É o melhor pattern quando a gente está buscando aqui um azul oceano. Ele postou uma print aqui dentro do jogo com as luvas Vice dele, que basicamente ficou sensacional essa combinação. A gente consegue perceber dentro do jogo poucos detalhes da faca, do desgaste da faca, fica realmente bem mais clean, até dá para pensar que é uma karambit minimal wear mesmo ela sendo well worn. Tem outra print aqui no inventário dele, há algum tempo atrás ele tava com uma butterfly safira com essa mesma luva. Então podemos ver o upgrade, né? Ele foi aí de uma faca que custa aproximadamente 60 mil reais para uma outra faca que custa quase 200 mil. Ou seja, ele está investindo pesado em skins. A outra skin super interessante que ele pegou é realmente essa raridade que é a Dragon Lore com 4 I-By Powers. Eu já pensei em pegar essa Dragon Lore, o antigo colecionador dela já me ofereceu, mas eu achei o preço muito salgado. A gente está falando aqui de 380 mil reais. A Dragon Lore que tem o quarto melhor float do mundo entre todas as Delores e quatro Eye by Powers holográficos aplicados. Eu acho que dentro do jogo, se você estiver jogando uma partida e você pegar essa skin, você não vai conseguir jogar direito, porque você vai ficar prestando atenção demais nos I buy Powers colados. E a outra skin muito top que ele pegou, infelizmente é duplicada, mas hoje em dia ninguém liga muito para isso. Cada skin tem seu preço único, né? Que é a Ia House Touch Track com os quatro Titans aplicados. Hoje no mundo a gente tem 6 House com quatro Titans, sendo que uma delas é uma 0.009 que foi vendida... Algum tempo atrás, inclusive, eu fiz vídeo aqui no canal. Foi uma skin realmente vendida a um preço bem alto. A 0.009 custou 370 mil reais. Já essa outra 0.05, que é duplicada, existem aí cinco idênticas. Foi vendida por um preço bem próximo, até foram 300 mil reais ou seja o fato dela ser duplicada não desvaloriza muito essa skin não ela realmente custa um pouco menos principalmente por causa do float ser é 0.05 mas é uma skin muito top ele fez um combo de respeito né alp com quatro iBuy powers m4 com 4 titans pô muito top o inventário desse cara é um inventário dos sonhos além dessas skins aqui no inventário dele e também desses dignitas holográficos que cada um tá avaliado em aproximadamente 30 mil reais como ele tem uma alp e um m4 com quatro adesivos não poderia deixar de faltar também uma AK. E se a gente procurar aqui no inventário dele, a gente encontra uma AK muito top, que é uma AK Empress Stat Track com quatro adesivos Hellraisers holográficos de Kato 2014. Eu acho que é um craft único no mundo, eu vou dar uma checada. É pessoal, tava certo. É um craft único no mundo. Então, ele tem uma op que é única no mundo. Ele já tem essa AK há quase 200 dias. E agora ele tem uma HAL que não é única no mundo, mas. É o craft mais insano que existe para uma haul, tirando aquela haul com quatro Powers holográficos que eu também acho muito bacana. E existem três hauls diferentes aí que são Star Trek Factor New com quatro powers e mais uma haul não Star Trek Factor New com quatro Powers. Realmente, se a gente colocar lado a lado assim, tipo a haul com quatro Powers e a haul com o Titan, fica a gosto de cada um. É né? o gosto de cada um é diferente. Tem gente que prefere skins com adesivos que batem a mesma cor, tem gente que prefere skins que os adesivos contrastam com a cor da skin, mas basicamente HAL com 4 Air Powers e com 4 Titans existem pouquíssimas. Vão colocar aí só 10 no mundo que tem aí Crafts desse nível. Além dessas skins que eu mostrei, também tem outra M4 aí com 4 adesivos holográficos, que é essa Neo Noir Stat Track com 4 Clan Mystics. Eu acho que ele vai acabar vendendo agora essa M4 aqui, porque agora ele tem uma HAL com quatro Titans, né? E outra skin bem legal que ele tem aqui no inventário dele é uma Diggle Blaze 0.007 com quatro Crown Foils aplicados. Pode a gente pegar aqui essa primeira página contando também essa M4 e aqui na segunda página, a AK que eu mostrei para vocês e também a luva vais que ele tem, que é uma luva Vice muito top, tá com float quase Factor New de 0.07% não tem riscos nenhum, ou seja, a gente pode contar aqui aproximadamente 100 mil reais só dessa luva também. Tirando as skins que estão aqui à mostra, ele ainda tem storage boxes com dezenas, centenas de itens. Ou seja, eu vou chutar que com alguns investimentos aqui escondidos que ele tem no inventário dele, que tá aqui em chinês, eu não consigo saber o que, que tá escrito, mas eu vou chutar que esse inventário aqui custa mais de 1,5 milhão de reais facilmente. Provavelmente tem vários adesivos escondidos aqui que ele não quer que ninguém nem saiba que ele tem. Aqui na página de screenshot dele também tem algumas outras skins que ele já teve tá no passado. Uma Glock Fade aí com quatro Crowns. Ele já teve também aí uma Karambit Rubi, já teve também. Uma M9 Rubi e também a faca nova Rubi, que eu não sei nem o nome, acho que é Ursus. De qualquer forma, essas faquinhas aqui não chegam nem perto aí da nova faca do inventário dele, que é a carambit 387 e em quatro itens ali ele tem um milhão de reais. Então, realmente um inventário de respeito. E aí, o que vocês acham que esse cara... Tá fazendo? Será que ele tá investindo pesado pensando que essas skins vão dobrar, triplicar de preço em questão de um ano? Eu acho que essa é a ideia dele, tá? Colocar aí realmente skins caríssimas, skins God Tier no inventário dele E torcer para que elas continuam valorizando de uma forma insana Principalmente de acordo com os adesivos aí ficando cada vez mais raros Mais vídeos sobre skins e inventários de CSGO vocês encontram aqui no meu canal Não esquece de deixar um likezão antes de ir embora E a gente se vê no próximo vídeo Tamo junto, um abraço e... Falou!